Ainda era madrugada. O morador de um prédio filma um homem nu com uma barra de ferro na mão destruindo um carro estacionado em uma rua no setor oeste, em Goiânia. Quando amanheceu, foi possível ver o estrago: vidros quebrados e lataria completamente destruída. A dona do veículo não quis gravar a entrevista, mas disse que o carro não tem seguro. Este policial atendeu a ocorrência e contou que o homem que destruiu o automóvel aparentemente estava em surto psicótico. Ele estava completamente nu com essa barra de ferro, ele utilizou desse instrumento e destruiu completamente aquele veículo. Além disso, também pegou vários vasos que são extremamente pesados, quebrou, jogou no meio da rua. Nisso, nós viemos imediatamente com várias equipes da Polícia Militar, solicitamos o apoio do Corpo de Bombeiros, tem em vista que a pessoa apresenta problemas psicológicos. Na semana passada, outro caso parecido, um homem visivelmente alterado, grita e ameaça quem está por perto. O caso aconteceu no setor São José em Goiânia. Repare que ele está com pedras nas mãos. Pelo menos dois carros foram danificados. Com medo, os moradores tiveram que chamar a polícia. Eu vou explodir a sua cabeça, essa... Maldito! A polícia militar utilizou o dispositivo eletrônico de controle, que é mais conhecido aí como arma de choque. Só assim, então, nós conseguimos imobilizar esse indivíduo e fazer a contenção dele. Este homem é o mesmo que em janeiro deste ano destruiu vários carros que estavam estacionados em uma rua no setor aeroviário. Nem mesmo uma viatura da PM que chegou para atender a ocorrência foi poupada. Os policiais chegaram a atirar no rapaz para conter o vandalismo. Mas o que se passa na cabeça de pessoas que praticam esses ataques? Esta psiquiatra explica que os transtornos mentais podem acontecer por vários motivos. Primeira pessoa tem ter uma predisposição genética a transtornos mentais. Não é todo mundo, né, que passa por um estresse que vai apresentar o surto. Tendo essa predisposição, aí existem alguns fatores que contribuem. Por exemplo, um fator estressor de alto impacto emocional para a pessoa. E também alterações neuroquímicas. Algumas doenças clínicas, por exemplo, doença de Addison, é, tumor, traumatismo crânioencefálico, HIV, e uso de substâncias. É, álcool, drogas, esteroides anabolizantes, corticoides em altas doses também podem predispor um surto psicótico. Durante o dia, muitas vezes é uma luta para conseguir encontrar uma vaga na rua para estacionar o veículo. Muita gente sai de casa para trabalhar, para resolver algum problema e aí precisa deixar o carro assim em via pública. Só que quando ele é alvo de vandalismo, o que fazer? Quais são os direitos e como não ficar no prejuízo? A primeira coisa que deve ser feito é identificar o autor ou autores desse ato desse vandalismo. Por quê? Essa pessoa que causou o vandalismo, ela é responsável pelos atos dela. O único problema quando deixamos o carro estacionado em vias públicas na rua é o risco de o, a pessoa que causou o vandalismo ser uma pessoa que não tem condição de custear, de arcar com as responsabilidades. Segundo ponto é verificar se a pessoa tem seguro. Muitas das vezes quando a pessoa faz um seguro a cláusulas que exclui a cobertura em caso de vandalismo. E um terceiro ponto é, em algumas situações, como manifestações, quando provar que o Estado foi omisso no dever de segurança, poderá imputar um ato ao Estado. Mas isso depende mais de como será averiguada a prova nesse momento do vandalismo para que se possa imputar o Estado, mas é de forma remota. O judiciário tem entendido que, em caso de vandalismo, nós teríamos aí um fato, uma culpa de terceiro, o que excluiria Responsabilidade do Estado.